sim. Isso eu sei. Opa. Vamos pra escola, galera. Acordo bem cedinho, tomo meu café, visto meu uniforme, vou pra minha escola aprender rock. Como professor, yeah. Porque essa é uma aula de rock and roll. Essa é uma aula de rock and roll. Bem agitada, a aula é bem legal. Eu e os meus colegas no maior astral estudando rock. Como professor, e essa é uma aula de rock and roll. E essa é uma aula de rock and roll. Cedinho, tomo meu café, visto meu uniforme, vou pra minha escola aprender rock. Como professor, yeah. E essa é uma aula de rock and roll. E essa é uma aula de rock and roll. A aula é bem agitada, a aula é bem legal. Eu e os meus colegas no maior astral estudando rock. Como professor, yeah.